estão preparados para atender as necessidades das crianças com deficiência. Uma criança com deficiência ingressa praticamente nessa escola aproximadamente dos 9 a 10 anos. A acessibilidade a edifícios públicos é outra preocupação que inquieta as pessoas com deficiência. Quando vão firmar a obra, não repara essa parte da acessibilidade. Ou pronto, algumas até tentam fazer uma casa de banho acessível, mas que não tem aqueles padrões mínimos de acessibilidade. Face a esta situação, organizações que trabalham em prol das pessoas com deficiência juntaram-se para discutir melhores estratégias para solucionar estes e outros problemas. O passo a seguir é de nós darmos continuidade que aquilo que é a sensibilização das pessoas para que esta camada de área de deficiência seja olhado como os outros. Temos que chamar a razão, tanto nós como pessoas, tanto as instituições e ao público em geral. Leonardo Soromoni, delegado da Associação dos Cegos e Ambliopes de Moçambique, ACAMO, em Sofala, lamenta o facto de a pandemia da Covid-19 estar a condicionar as atividades das associações que defendem os direitos das pessoas com deficiência. E como sabemos que, de facto, em momento de Covid-19, e alguns ficaram em casa, mas os outros tiveram acesso de fichas, os outros não tiveram. Então,